Oi, oi, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui no canal. Júnior tá lá no final do mundo, lá embaixo aqui, ó. Júnior, cadê tu? Falou pra ali, mas tá trancado no milho. Tá tirando milho pra... Diz ele que a gente vai fazer um angu, uma canjica, né, angu. E mandei ele tirar uns pra me cozinhar. Hoje é 23, véspera de São João. A gente vai pegar o resto da lenha para fazer a fogueira, né? Não sei se vai dar certo, a gente não sabe se vai pegar, porque como choveu bastante esses últimos dias aqui, esses últimos 3 dias muito forte, e a lenha tá na chuva, né? E o Juninho tá ali comigo. E a lenha tá na chuva, aí não tem como, assim, hoje amanheceu um solzinho, né? Assim, tá bem, o clima tá assim, né? Aí eu não sei se vai dar pra gente fazer, né? Acender a fogueira, né? Essa é a galinha da gente, ó. O nosso cocó. Ela tem 2 pintinhos. Um pintinho parece com ela e o outro é branquinho. E bora lá, gente. O pé de mamão tá carregado de mamão, ó. Olha só. Tem milho ainda, os milhos já estão secando. E bora lá atrás da fogueira. Vamos! E sim, gente, essa semana não teve muito vídeo, porque eu saí domingo com manhã, né? Ela foi fazer uma cirurgia e a gente chegou ontem, quarta-feira. Por isso que não teve muito vídeo, porque eu não tive como gravar, né? Mas daqui pra frente vai ter mais vídeos. Então, bora atrás das fogueiras. Das fogueiras não, da fogueira. Olha que lindo que é roupinhas. Roupinhas de Anne Chorona. Anne. Anne Titícia. Tá aqui. Eu acho que ela tá pra cá. Cheguemos na casa de mãe. Júnior já tá por aqui, gente. O pé de manga que eu disse a vocês, vamos ver derrubar, né? Derrubar não, é cortar. Tá todo cortado. Nem gravei pra vocês, vamos derrubando o pé de manga. Everything that brought me alive. Though we're all like monsters, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. It took my earnest hands without an alibi.
best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay eternal. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real, this life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay eternal. E bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um vídeo curtinho, menos de 10 minutos. Só pra não deixar vocês sem vídeo, vou postar logo, porque eu ia terminar, fazer um vídeo maior, sabe? Mas só pra não deixar vocês sem vídeo aqui no canal, né? Eu vou postar assim mesmo. E o vídeo de hoje foi esse. A gente acendendo a fogueira, né? Dia de São João, não, véspera de São João. Então, um beijão, fica todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!